Bom, o projeto Ópera na UFRJ surgiu há 20 anos atrás. E para comemorar essa data, nós resolvemos pela primeira vez encomendar uma ópera, né? Ou seja, fazer a estreia de uma nova ópera. E pedimos então para o professor, compositor João Guilherme Ripper, que já tem uma produção importante, né, no gênero no Brasil, para compor uma ópera para que fosse encenada no projeto Ópera na UFRJ. E sugerimos a ele, então, a comédia de Martins Pena, chamada O Diletante, que fala exatamente sobre a paixão, né, pela ópera. E ele escreveu uma obra muito divertida, que é um privilégio para nós fazermos aqui pela primeira vez na Escola de Música, num projeto que congrega muitos alunos, técnicos e professores da universidade. É um projeto multidisciplinar que envolve diferentes unidades, Escola de Belas Artes, Escola de Comunicação, Escola de Música. E ninguém melhor que o próprio compositor para falar um pouco sobre a história e o que nós vamos ver e ouvir, né, no próximo dia 25 de setembro. Então, Ripper. Bem, para mim, antes de mais nada, é uma alegria poder escrever essa ópera O Diletante, porque eu me formei aqui nessa escola, a escola é a minha casa, e algum tempo eu estou afastado para dirigir as salas de Zezé Meirelles, mas voltar aqui com uma obra é, para mim, motivo de grande alegria, sobretudo uma obra encomendada pela Escola de Música na pessoa do maestro Zé Cardoso, seu diretor. O Diletante é uma ópera, de fato, muito divertida e que fala sobre a própria ópera. Martins Pena escreveu esse texto em 1844. E é claro que era uma situação muito diferente do que nós temos hoje. Por exemplo, o matuto que vem para o Rio de Janeiro tentar casar com a filha do personagem vem da cidade de São Paulo. Hoje em dia é completamente inverossímil colocar o matuto vindo da cidade de São Paulo. Então eu transferi a ação completamente para os anos 50, o que vai ter um impacto na confecção dos cenários, dos figurinos. Reescrevi essa ópera, escrevi o libreto dessa ópera, tendo agora o matuto vindo de Mato Grosso. Até porque tem um toque meio pessoal, minha família é de Mato Grosso e chegou aqui também lá pelos anos 50. Uma coisa que é interessante, que é extremamente instigante nesse projeto ópera na UFRJ, é o concurso de várias unidades trabalhando juntas. A gente tem trabalhado, eu tenho visto os desenhos, enfim, o processo desse fazer operístico, dessa produção, é muito interessante, é um aprendizado que transcende aqui os muros da Escola de Música e se espalha por toda a instituição. E pela segunda vez a gente está tendo uma oportunidade incrível nesse projeto, que é de trazer profissionais da área para poder, ao invés de fazer o material, ensinar para os alunos a ter uma oportunidade tão rica, né, de troca de experiências como essa. Isso com certeza faz toda a diferença nesse projeto. And we are working with this group of students making four jackets for an opera, and it is based in the 1950s period. So I'm teaching them a little bit about English tailoring, a little bit about how you research for the 1950s or whatever period you're working in, and they are learning how to construct a jacket using English techniques. It's a bit of a challenge for them because we only have 5 days, and I think it will take a little bit longer than 5 days to finish the jacket, but we will get as far as we can get. Então agora é ansiedade pura aí para chegar no dia 25 de setembro para essa estreia. É isso, então um convite a todos.
25 de setembro, O Diletante, de João Guilherme Ripper, baseado no, na comédia de Martins Pena, aqui na Escola de Música da UFRJ. Estão todos convidados.